Ah, rapaz, e a Yoro que não perde tempo mesmo, em toda oportunidade ela vai lá pra azucrinar o nosso Denji no bom sentido. No último capítulo 192 de Chainsaw Man, a Yoro decide dar uma saída com o Denji, dar uma extravasada, ela tá pouco se lixando por o resto, assim, ela vê os humanos, passa por eles, dá um bang neles e tal. O Denji sente mal momentaneamente, mas não tá nem aí. Então eles vão pro terraço, comer um lanchinho que o Denji queria, e o Denji acaba dizendo que ela é a única que sobrou com quem ele está se divertindo verdadeiramente, né? Ela, no caso a Asa, mas a Yoro ali no momento. E ela só aproveita e senta no colo do maluco. A menina não perde tempo não, só quer saber da motosserra do Denji.